vem aqui já tá saindo na praia. O lugar que nós vamos trabalhar é logo ali na frente. Eu vou mostrando para vocês os poucos aí, nessa sequência. Vamos que vamos, né? Mais uma semana aí de trampo aí pra gente. Você tá no canal do Arquivo Extra com o Luiz Freire Artes. E nós na parceria. Nós não vamos pra praia, gente. Nós não viemos aqui pra tomar banho. Nós viemos aqui pra trabalhar. Beleza? Parece que hoje o sol vai nos ajudar. Então nós vamos curtindo aí esse praia, esse sol aí. Gente, eu não vou filmar, já tá pertinho do serviço ali, não vou filmar eu chegando, porque eu não combinei nada com o pessoal lá. Mas assim que eu puder estar mostrando alguma coisa lá e tal, aí eu vou mostrar pra vocês, beleza? Pois é, galera, já tô aqui no meu local de trabalho. Já montamos o equipamento ali. E eu tive que dar adiantada aqui, que eu tava acertando os detalhes aqui com o pessoal. Eu já montei o equipamento aqui, ó. E nós já estamos começando a subir o material para a gente começar os trabalhos. Beleza? Material chegando ali na porta. Nós estamos aqui. Aqui é uma das praias de Piúma. Tá lá o famoso Monte H, lá no final, né? E aqui eu tô na orla, tô na beira da praia aqui, ali tá o mar. Dou um zoom pra vocês aqui. Gente, isso aí. Chegou o material aqui, deixa eu apanhar. Isso aí, galera. Como a gente não pode estar perdendo tempo, já deu uma adiantada aqui nos processos. Fizemos aqui. Vamos preparar essa maceira aqui que nós vamos encher. Vamos começar a fazer os trabalhos aqui. Nós vamos dar uma reforma nessas paredes aqui. Forma assim, né? Uma melhorada. Não é exatamente um trabalho, tá? Atendendo aqui o que o cliente pediu. Vamos dar uma melhorada. Aqui tá muito feio aqui em cima. Essa beirada aqui nós vamos dar uma melhorada nela. Certo? Já fizemos alguns trabalhos aqui. Eu já coloquei os painéis aqui, ó. Tive que adiantar, não deu para gravar para vocês, a gente montando os painéis. Porque tinha muita gente aqui, a gente tava conversando, detalhes e tal. E é... pessoas que não querem aparecer, não podem aparecer no vídeo, né? Então a gente tem que respeitar. Tá? Então nós vamos estar mostrando esses detalhes para vocês aí. E ao fundo, olha lá que paisagem maravilhosa. As montanhas do Espírito Santo. Beleza, gente? Luiz Freire Artes, no canal Arquivo Extra. Vem comigo!